Hoje, 8 de fevereiro de 2024, mais uma ação promovida pelo ministro Alexandre de Moraes, dividida em duas etapas. A primeira aborda a prisão, a busca e apreensão em mais de 30 endereços contra diversos indivíduos que o ministro entende estarem envolvidos na questão do dia 8 de janeiro. Nós queremos reafirmar aqui que nós não somos contrários a que as pessoas sejam investigadas, até porque ninguém, nem o ministro Alexandre, nem eu, nem o presidente Bolsonaro, nem o Lula, nem nenhum de nós está acima da lei. Agora, dentro do que preceitua a Constituição, o ministro novamente, nesta peça, que foi publicada e todos têm acesso, mostra que ele seria o principal alvo da ação caso ela fosse implementada. Ou seja, ele estava sendo monitorado e seria preso. Como é que alguém que é vítima pode presidir um inquérito com isenção, com equilíbrio, com imparcialidade, reservando, resguardando os direitos fundamentais daqueles que estão sendo investigados e preservando, sobretudo, a rigidez desse processo no futuro, evitando contaminação e nulidades, como ocorreu recentemente no próprio processo da Lava Jato, que o próprio Supremo Tribunal Federal entendeu que havia vício e simplesmente está acabando, liquidando um processo público que mostrou claramente a corrupção que acontecia no Estado brasileiro, patrocinado pelo Partido dos Trabalhadores. Ou a segunda parte é uma ação, e essa igualmente séria, contra o PL, o Partido Liberal. E nesta ação, vejam, senhores, o ministro alega que o fato do PL ter contratado uma consultoria técnica para subsidiar uma ação que foi impetrada contra a ação da Justiça Eleitoral, no sentido de que o processo eleitoral teria algum problema, algum defeito que precisaria ser corrigida, naquela oportunidade, há mais de um ano atrás, o próprio ministro Alexandre de Moraes determinou que havia litigância de má-fé, quer dizer, não aceitando o direito que qualquer cidadão, qualquer instituição tem de peticionar em juízo quando se sente ou tem algum direito que ele acredita que tenha sido ultrapassado. O ministro decretou litigância de má-fé e multou o partido de 22 milhões de reais. E agora traz para dentro do processo, buscando fazer uma conexão com o inquérito de milícia digital que aconteceu em 2020 e que esta situação estaria dentro de uma grande articulação para propiciar um ambiente de golpe. Senhores, meus amigos, aqueles que estão nos assistindo agora, a democracia está em risco. O PL é somente o maior partido de oposição do Brasil. A ação do ministro, além de inibir, de emudecer, de tentar calar o Partido Liberal nas vésperas de um pleito eleitoral, impede, por exemplo, que a principal liderança do partido, que é o presidente Bolsonaro, possa conversar com o presidente Valdemar para traçarem planos, estratégias e tomarem decisões a respeito das eleições que se avizinham. Nós estamos num momento muito delicado da democracia brasileira. Isso se soma, inclusive, a uma ação que foi dada entrada agora na Procuradoria-Geral da República, nessa mesma data, no dia de hoje, pelo senador Humberto Costa, do PT, que pede a cassação do registro do PL. O que querem, na verdade, é que não haja oposição no país. Estão preocupados, certamente, com o tamanho, com a pujança, com a adesão que existe à direita e aos conservadores no país. Estão preocupados não apenas com as eleições de 24, mas também com as eleições de 2026. Estão interessados em calar, em emudecer, em impedir que se manifestem aqueles que pensam diferente dos que estão atualmente no poder. Isso é a negação da democracia. É a negação da liberdade, é a negação da controvérsia natural que faz com que qualquer democracia seja vibrante. O que nós queremos é que a Constituição seja cumprida e o Congresso Nacional, a sociedade brasileira, a população brasileira, precisa, junto conosco, estar atenta a essas ultrapassagens que se tornaram banais, permanentes, da nossa legislação. Em nome da democracia, nós estamos, infelizmente, assistindo à morte da democracia.